atleta ele está sente a cada dia de como ele vai se sentindo, né? Como as pernas vão correspondendo à medida que ele vai acelerando atrás da moto e vai simulando uma chegada final. Importante porque dá ritmo de corrida, te deixa as pernas mais rápidas, mais agressivas, com uma velocidade e potência onde você pode fazer uma definição e se sentir confiante na hora do sprint. E tendo uns companheiros bons que eles embalam muito bem, então tem que estar muito preparado para não falhar na hora do sprint, que é só 200 metros e não posso falhar. A chegada final, a equipe tem que estar pronta, tanto o sprintista, né, no caso do Chamorro ou o Roberto Pinheiro, como a equipe para levar para a última volta e deixar embalado, assim como a simulação que a moto faz num treinamento, que vem embalando e o atleta ele precisa sentir isso na corrida também com o resto da equipe, né? A velocidade média é de 55 km por hora, né? Que dá o treinamento, né? Nós começamos com uma velocidade de 50, terminamos rodando a quase 60, 62, mas no sprint final chegamos a atingir aqui a 90 km por hora. Essa é a intenção, né? Ficar rápido e aí que sofrer no treino para não sofrer na corrida, então faço os treinos atrás da moto e tratar de atingir os trabalhos de velocidade com um intervalo de recuperação para chegar o mais forte possível na Copa América.